Uma pessoa ruim não estava aqui não. Aí ele falou assim, não, eu sei que você não sabe, eu sei. Aí ele falou, vamos ver, né? Mas eu já falei, eu vi ele, mas aí vamos conhecer, né? Quem sabe? Porque eu achei que ele ia dizer, não quero saber, tal. Eu pensei que ele ia falar, não. Tem que conhecer mesmo, tá certo. Mas vamos conhecer, porque é bom, né? Quem sabe, né? Ele falou, né? Poxa, demorou. Tá, pai, tá lá, é bom que o pai se anima, né? Uma fogueirinha assim, né? Aqui é noite, viu, gente? E os grilos começam a cantar na roça. Olha só. Cara na roça. Os homens estão ali fazendo a fogueira para fazer uma carne, né? O meu genro tá botando luz, que a luz queimou, para poder a gente assar uma carne. Tá botando a lâmpada. Se tivesse uma coisa mais arriscada aqui. Ô, mas esse negócio ligado, né, pai? É bom desligar, né? Olha, gente. Ah, não, eu tenho medo disso aí, viu? Tenho medo. Robert, traz uma cadeira pra vovô. É, vovô vai sentar aqui. Aquela cadeira branca.